Sejam muito bem-vindos ao canal Bíblia com Francisca, ao podcast Bíblia com Francisca. Eu sou Francisca Grente e você está no canal, no podcast e no programa Bíblia com Francisca. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a este programa, a este podcast, a este canal, que é um tesouro do eterno para as nossas vidas. Se você já é inscrito, receba o meu abraço, receba meu beijo. Vamos continuar a leitura do capítulo 14 do Evangelho segundo Marcos. Para você que ainda não é inscrito, inscreva-se no canal Bíblia com Francisca, aí neste botão aí, por aí tem um botão com a palavra inscreva-se. Então inscreva-se neste canal e aciona o sininho das notificações para que você possa receber mais notificações de conteúdos maravilhosos, edificantes como este. Já te digo, já começa a compartilhar com todos os teus contatos, com teus amigos, com teus familiares, com teus inimigos, sim, que de repente eles podem até gostar e você vai estar fazendo um bem para eles, não é mesmo? Gente, aqui continua um pouco quente. Por quê? Como eu falei, tem muitas luzes aqui. Eu não posso ligar o ar. Vamos lá. Deixa eu ler para vocês. Eu vou ler a tradução das Paulinas, tá? Aqui. Vamos lá, capítulo 14. Deixa eu gosto de sentar de uma forma bem confortável. Assim. Vamos. Vamos lá. Paixão e ressurreição. O que é paixão? Paixão é tudo que causa sofrimento, né? Geralmente, no mundo secular, paixão dura 3 meses. E depois é só sofrimento, né? Assim, gente? É aquela... Ui, né? Ó. Paixão e ressurreição. O ardil para matar Jesus. A Páscoa e os ázimos, que são, né? Os ázimos são os pães sem fermento, seriam, ó, ele, deixa eu ver de novo, peraí, o ardil para matar Jesus, a Páscoa e os ázimos seriam 2 dias depois. Os sumos sacerdotes e os escribas procuravam como, por um ardil, prendê-lo e fazê-lo perecer, ou seja, fazê-lo morrer. Diziam, pois, não durante a festa, para que não haja tumulto do povo. Eles tinham medo do povo. Vocês imaginem o povo lá em Brasília fazendo, não fazendo quebra-quebra, mas realmente buscando seus direitos. Eles morrem de medo, os políticos, os governantes. Bom, o sistema, qualquer sistema tem medo do povo, tá? Essa é que é a verdade. A unção de Betânia. Aqui chega parte do meu trabalho, gente. Olha só. É, eu tenho um trabalho que se chama... Acho que tá nessa revista aqui. O rompimento do frasco. Não sei onde que tá aqui, mas chama-se o rompimento do frasco. Um estudo exegético de Marcos 14, 3. Que lindo. Esse estudo é maravilhoso. Ele é um estudo muito lindo, tá? Aqui, ó. O rompimento do frasco. Está nesta revista de cultura teológica da PUC de São Paulo. É uma revista científica, tá? O rompimento do frasco. Marcos 14, 3. Aqui, ó. The break of flesh. Ó, aqui, ó. Tá? Conseguem ver aí? Procurem aí na biblioteca Bell aqui do canal que vocês vão encontrar este artigo, tá bom? Esse é um dos artigos que eu tenho. Bom, esse é no período da minha vida acadêmica. Bom, estando em Betânia, a unção de Jesus, tá? A altura de Jesus em Betânia. Estando em Betânia, na casa de Simão, o leproso,
Enquanto Jesus estava reclinado, reclinado assim, né? A mesa, reclinado para uma refeição, veio uma mulher. Prestem bem atenção aqui, veio uma mulher. Aqui não fala que é Maria Madalena, aqui não fala que é Maria, aqui não fala, não tem o nome da mulher, tá? Então é uma outra personagem que não é Maria, Madalena não é Maria, como lá em João. Aqui é uma mulher anônima. Aceitem isso porque dói menos quando a gente não destrói o texto, tá bom? Ó, de novo. Ele estava na casa do Simão o leproso. Enquanto estava reclinado para uma refeição, veio uma mulher. Ela não tem nome. Veio uma mulher trazendo um alabastro. Deixa eu pegar aqui o que é um alabastro. Vou ter que parar sempre para mostrar para vocês, dar para vocês algumas informações que somente eu as tenho. É. Nossa, que arrogância! Não, não é arrogância, não. É eu mesma tenho, porque eu estudei isso, eu pesquisei isso e não tem. Não tem ninguém que tenha feito isso, tá? Que eu saiba até o momento, não. Aqui. O alabastro é isso aqui, ó. Tem essa foto aqui. O alabastro tem este formato. Aliás, deixa eu mostrar outra coisa para vocês. O alabastro tem este formato. Dá só um tempinho aí. Só um tempinho. O alabastro tem este formato. Quando eu fui apresentar a minha iniciação científica lá na PUC, acho que 2016, 2017, eu não lembro. Ó, o alabastro, na verdade, tem quase esse formato aqui deste perfume da Dior, tá? O J'adore da Dior. Quando eu fui fazer a minha apresentação, eu levei um frasco desses, perfumei o povo lá, porque eu gosto muito de trabalhar com as imagens, tá? Então, vocês vão sempre, eu gosto de trabalhar mostrando as coisas que assim fixa mais na mente de vocês. Então, de novo aqui, tenham paciência, porque o estudo é assim mesmo, tá? Para você poder compreender as coisas. Veio uma mulher trazendo um alabastro de perfume de nardo. Eu não peguei o nardo, eu tenho essência de nardo porque eu faço perfumes também para o meu uso particular. Trazendo um alabastro de perfume de nardo puro. Prestem bem atenção nisso, nessa informação puro, porque na época de Jesus já existia a falsificação de perfumes, assim como hoje, tá? Puro e muito caro, porque perfume é caro, tá? Perfume é caro. Questões de cultivo das flores, como é feito com óleos, enfim. Óleos essenciais, enfim. Então é caro. Tendo rompido o alabastro, por isso meu estudo se chama o rompimento do frasco. Tendo rompido o alabastro, derramou o perfume aonde? Na cabeça de Jesus. Lá em João, vocês vão ver Maria untando os pés de Jesus. Aqui. Em Marcos, a mulher quebra o perfume, quebra o frasco de perfume e unta e unge a cabeça de Jesus, a cabeça dele. Ora, alguns dentre eles ficaram indignados. Ficaram indignados. Aqui, ó. Alguns entre eles ficaram indignados e diziam entre si, claro, eles nunca falam na frente, eles sempre vão lá para o grupesco deles, dos fofoqueiros, dos fofocóis, né, dos lachonará, eles sempre têm uns grupinhos de todos. Agora tem, tendo WhatsApp, então tem os grupos de WhatsApp que é só fuxico, né, não, gente? É,
Fora os outros, nos grupescos, né? Enfim, é só confusão, gente. Olha só, eles diziam entre si, né? Ficaram indignados e diziam entre si: para que se fez esse desperdício de perfume? Nossa, por que que ela compra todos esses perfumes? Nossa, por que que ela usa todas essas coisas? Nossa, que ostentosa, né? Assim, por que não, né? O povo sempre se incomoda com o dinheiro dos outros. Vocês já perceberam? Com a vida dos outros, não cuidam da sua. Olha só. Não é de agora, não, gente. Ó. Para que se fez esse desperdício de perfume? Este perfume poderia ter sido vendido por mais de 300 denários. De novo, denário. Se você não assistiu o vídeo anterior, lá eu mostro o denário e explico também. O denário, ele equivale a, um denário equivale ao salário de um diarista, conforme lá na história de Mateus, na história dos vinhateiros. Lembram? Então, poderia ter vendido por quanto? 300 denários. Era muito dinheiro, gente. Tá? 300 denários era quase um ano de trabalho do povo lá, tá? 300 denários era assim, digamos, vai, um perfume da Chanel custa 1.500, R$ 1.600. Digamos que seria mais ou menos como, vou dar aqui, né, como se fosse um perfume da Chanel, vai, um Gabrielle, ou sei lá, enfim, vou dar assim, ou então um perfume da Hermès, um perfume da Guerlain, seria mais ou menos nessa faixa, vamos dizer assim. O da Sisley, o da Creed, o da, como é o nome do outro? Clive Christian. Enfim, vocês escolham aí. Vocês viram que eu só dei perfume bom aqui, né? Perfume top aqui, então assim como esse aqui. Então, com 300 denários e ter sido dado a quem? Aos pobres. Dá aos pobres. Aí os pobres vão fazer o quê? Vão comer. Vão defecar. E aí todo aquele dinheiro vai pra latrina. Acho que como a gente faz, né, gente? É pra latrina, né? Vai pro vaso sanitário, vou dizer assim. Eu tenho que falar algumas coisas porque nem todo mundo entende, às vezes, a linguagem. Então, é latrina, é privada, é vaso sanitário, tá bom? Enfim, a casinha, tem lugares que tem casinha, lá pelos interiores da vida, né? Lá do sítio, né? Casinha? Então, vai lá na casinha. Então, poderia ter sido vendido por mais de 300 denários e ter dado aos pobres. E resmungavam contra ela. Mas Jesus disse: deixe-a, deixe-a, vão cuidar das suas vidas, deixe-a. Por que lhe causais aborrecimento? Para que você fica querendo tirar a paz das outras pessoas? Para que você quer tirar a paz da sua vizinha, por exemplo, da sua vizinha do 30, do 30 e alguma coisa? Por quê, criatura? Por quê? Não é? Esse negócio da paz foi minhas colegas, os vizinhos, outros vizinhos que disseram. Ela quer tirar a sua paz. Fique esperta. Então, pra que tirar a paz da mulher que tava colocando perfume em Jesus? Aí eu vou contar sempre essas coisas aqui. Eu conto. Vocês acham que eu vou ficar quietinha? Tenho nada contra, mas eu vou contar as histórias, eu vou ficar com as histórias contando. É isso. Como eu disse a minha colega lá, tirando o sarro da cara da pessoa, porque me dá histórias para eu contar, né? Para que se fez este desperdício de perfume? Este perfume poderia ter vendido por 300 denários e dado aos pobres, e resmungavam contra ela. Mas Jesus disse: deixe-a. Porque lhe causais aborrecimento, ela praticou uma boa ação para comigo. De fato, sempre tendes os pobres convosco. É aquilo que eu falei no outro vídeo. Tem catástrofe, tem tsunamis, tem pobreza, tem guerras, tem um monte de coisa, gente. Tem injustiças. Então, pobres a gente vai ter sempre a oportunidade de fazer tzedaká com os pobres. Em qualquer tempo, em qualquer geração,
tá? Não é privilégio só de não cuidar, tá? É, todos nós temos que cuidar. Então, olha só. De fato, sempre tendes os pobres convosco, e quando quiseres, podes fazer-lhes o bem, mas não me tendes sempre. Jesus está dizendo, não vão ter sempre ele, né? Então, que façam o bem para ele naquele momento, naquela oportunidade. Se você tiver de fazer algo por Jesus, para Jesus, faça. É o que eu estou fazendo aqui. O que é que eu estou fazendo? Eu estou transmitindo este evangelho para vocês e dando um testemunho da existência de Jesus, de todos os ensinamentos dele e de todas as suas práticas. Você gostando ou não, você está se alimentando deste evangelho aqui, tá bom? Como diz o padre lá, lá do Rio de Janeiro, meu amigo, diz: coma mal, coma bem. Em nome de Jesus Cristo, amém. Ou seja, se você gosta ou não gosta, você está se alimentando aqui. Então é assim. Em nome de Jesus Cristo, amém, tá? De fato, os pobres tendes convosco, e quando quiseres, podes fazer o bem, mas não me tendes sempre. O que pôde, fez. Ou seja, ela fez, antecipou a perfumar meu corpo para a sepultura. Eu já falei para vocês que na cultura de Jesus, um corpo é cuidado, é preparado, é perfumado com ervas aromáticas para o sepultamento, é enrolado num tecido de linho branco. Enfim, tem todo um procedimento. Eu também tenho um artigo, você pode procurar aí na parte da Biblioteca Abel aí do canal. Que tem um artigo que se chama Ervas Aromáticas no sepultamento de Jesus, alguma coisa assim. Ou Essências Aromáticas no sepultamento de Jesus. Eu nem lembro mais, já faz tanto tempo que eu nem lembro mais qual é o nome do artigo, tá? Mas vocês procurem aí que vocês vão encontrar lá, eu explico exatamente como que acontece isso. Por isso, você já preparou a sua caixinha? A sua caixinha, porque quando você for morrer, nossa, Francisca, você vai falar sobre isso? Vou, porque essa é a única realidade existente. Prepare sua caixinha com as suas roupas, roupa que você quer vestir, o tecido, sei lá o quê. Coloca lá e deixa preparado. Coloca o perfume que você quer usar, coloca o que você quer, né? Como você quer ser vestido, porque é isso que acontece aqui, tá? Para você, para sua família depois não ficar desesperada, ou então te colocar de qualquer jeito, né? Te colocar de qualquer jeito, coisa que você nunca tinha feito, tá bom? Ah, mas isso não é importante. Gente, se não fosse importante, Jesus não teria sido sepultado com uma quantidade exorbitante de ervas aromáticas, de essências aromáticas no sepultamento dele, assim como José de Arimateia e Nicodemos fizeram, tá bom, gente? É importante sim cuidar do corpo. Mais importante é justamente quando o corpo já se foi. É ali que você vai precisar de alguém de fato para cuidar de você. E sentir realmente aquele cheiro. Você sabe que aquele cheiro não é tão bom, cheiro de morto não é bom. Tem muita gente que já tá morta aí. O cheiro chega a estar terrível, mas tá ainda aí lutando com a vida. Mas quando chega cheiro de morto, vocês sabem como é que é. Todos nós vamos passar por isso, não é um privilégio de um ou de outro. Não, todos nós vamos passar, tá? Ai, mas eu vou ser cremado, não importa, mas antes tem algo que vai ser preparado, tá? Deixa eu ver, vocês acham que colocam um monte de flores pra quê? E pior que aquelas flores cheiram mal, pior do que o defunto. Deus me livre, tem umas flores que só por Jesus. Eu não gosto, tem umas flores que eu acho horrível o cheiro. Não vai. Bom, vamos lá. O povo compra porque é barato, né? O povo compra porque é barato, né? É, vai lá. Vai lá nos cemitérios pra você ver. Pois é, estamos quase. Só que eu tô falando de coisa de bem legal aqui. Olha só o que que Jesus fala. Ela antecipou
antecipou-se a perfumar meu corpo para a sepultura. Amém, eu vos digo, onde quer que seja proclamado o evangelho, e ele está sendo proclamado aqui neste momento, no mundo inteiro, também o que ela fez será contado em sua memória. Ou seja, eu estou dando um testemunho, eu estou fazendo memória desta mulher desconhecida do Evangelho segundo Marcos, capítulo 14, versículo 3, que preparou, perfumou, vou até passar um perfume aqui, perfumou o corpo de Jesus para a sepultura. Isso é muito importante, gente. Olha, eu tenho um colega que trabalha na Thanatos e ele prepara os corpos dos mortos. Aqui, ó, o meu é de cabelo, tá? Mas aí eu vou passar todo o corpo. Ah, eu acho que eu passei demais. Espera aí, gente. Deixa eu abrir aqui que eu acho que eu passei demais. Então, voltei. Eu passei demais. Deixa eu abrir aqui. Vocês vão agora ouvir o barulho da rua. Então, todas as vezes que este evangelho for lido, esse capítulo da untura de Jesus por Maria e por estas mulheres anônimas, porque lá em Lucas também tem uma mulher anônima. Nós estamos dando testemunho delas. Eu estou dando testemunho delas. Então, olha só. Jesus é quem fala. Amém, eu vos digo, onde quer que seja proclamado o evangelho no mundo inteiro, também o que ela fez será contado em sua memória. Judas entrega Jesus. Judas Iscariotes, um dos 12, foi aos sumos sacerdotes para entregá-lo. A eles, estes tendo escutado, alegraram-se e prometeram-lhe dar dinheiro. É tudo por cobiça, é tudo por dinheiro, gente. Vocês já estão percebendo, vocês percebem, né? Toda maldade geralmente é arquitetada com um jeito de, com uma barganha, com o pagamento de uma barganha, né? Os sumos sacerdotes, ele foi aos sumos sacerdotes para entregá-los a eles. Estes, tendo escutado, alegraram-se, ou seja, os sacerdotes ficaram alegres, né, que ele ia entregar o que eles estavam querendo, que era Jesus, prometeram dar-lhe dinheiro e procurava como entregá-lo em um momento propício. Vou dar o bote, né, como eles queriam fazer. Os preparativos para a ceia pascal. No primeiro dia dos ázimos, né, que é os pães, o dia dos pães sem fermento, quando se imolava a Páscoa, né, faziam o sacrifício dos cordeiros e tudo mais, disseram-lhe aos discípulos: onde queres que andemos preparar para que comas a Páscoa? E enviou dois de seus discípulos e lhe disse: ide à cidade, e um homem virá a vosso encontro, carregando uma bilha de água. Segue-o. No lugar onde entrar, dizei ao dono da casa: o mestre diz, onde é minha sala, onde eu possa comer a Páscoa com meus discípulos? Ele vos mostrará uma sala grande no andar superior, arrumada com tapetes e almofadas, preparada, e ali fazei os preparativos para nós. Ou seja, Jesus já tinha um lugar que ele conhecia, que já estava preparado. Imagina, com tapetes, com certeza os tapetes orientais, as almofadas, aquele estilo oriental, gente, tá? E lá eles iam fazer a refeição. Ele diz assim: e fazer os preparativos para nós. Os discípulos saíram, foram à cidade, encontraram tudo como lhe dissera
e prepararam a Páscoa. Ou seja, Jesus já tinha antecipado, pelo texto aqui, ele já tinha antecipado com o homem o lugar, a sala, tudo bonitinho para que ele comesse a Páscoa com seus alunos, com seus matetés, com seus talmidins, com seus discípulos, tá? A ceia pascual. Jesus anuncia sua traição. Tendo chegado à tarde, foi com os 12, enquanto estavam reclinados, como eu já falei para vocês, né? Enquanto estavam reclinados e comendo, Jesus disse: Amém. Eu vos digo, um de vós me entregará. Aquele que come comigo. Quem nunca passou por isso? Quantas pessoas já comeram da sua mesa e depois saíam falando de você? Estavam ali se fingindo de amigo, de amiga, ai amiga. E aí, saíam daqui de casa ou saem da sua casa, né? E vai fuxicar com os outros, né? Da sua vida. Ai, tem isso, ai, não tem isso, ah, tem não sei o que, tem não sei o que. Gente. É, gente que tem uma alma muito, muito baixa, né? A vibração muito baixa para se preocupar só com essas coisas, né não, gente? Olha só. Não se preocupe com essas coisas não, gente. Vá na casa das pessoas e não fique observando o que elas têm, o que elas não têm, não. Isso é muito feio, né? Sabe? Para você se sentir melhor, se você tem mais. Ah, isso é ridículo. No final, mostra só a sua insegurança. É isso aí. Então, olha só. Tendo chegado... Onde queres que andemos a preparar... Ah, sim. Tá, essa parte aqui eu já passei. Os discípulos saíram, foram à cidade e encontraram tudo como Jesus tinha feito, né? A ceia pascual, né? Pascal de Jesus. Tendo chegado à tarde, foi com os 12. Enquanto estavam reclinados e comendo, ele disse que aquele que come comigo irá me trair, né? E me entregará. Começaram a afligir-se e diziam-lhe, um após o outro, acaso sou eu, Senhor? Eu? Não, Senhor, não sou eu, não. Imagina! Eles tinham a pachorra de mentir na cara de Jesus, né? Eu, Jesus, aqui. Ele diz assim, acaso sou eu? Ele lhe disse, um dos 12, aquele que se serve comigo no prato. Porque certamente o Filho do Homem vai, como está escrito, a seu respeito. Mas, ai daquele por quem o Filho do Homem é entregue. Melhor seria para ele se este homem não tivesse nascido. Às vezes, aqui eu vou fazer uma parada, o que acontece, gente? Jesus era justo, né? Quantos justos não estão sofrendo com pessoas que gostam de fazer maldades para outras, que têm inveja, que competem, que vão fazer, às vezes, porcarias espirituais para a pessoa, porque não quer que a pessoa cresça e tudo mais. Ai, eu não acredito nada disso. Por isso que você se lasca e não sabe o porquê que você está lascado. Existe sim, gente, pessoas que são maldosas, que fazem porcaria pros outros. Só que elas não sabem que o outro lado, eles também trabalham. Pra Deus. E tudo aquilo que você fez, o que você fizer de coisas espirituais para alguém... alguém, presta bem atenção, volta tudo em dobro para você. Pode passar o tempo que passar, mas volta tudo, até as palavras amaldiçoadas que você entrega para os outros, os teus pensamentos, as tuas maledicências, volta tudo para você. E você vai ficar sofrendo aqui por quê? Volta tudo. Eu, quando eu sei que alguém tá me fazendo maldades espirituais, eu entro no tribunal de Deus e digo, Senhor, observa isso e devolve, que não é meu. Devolve. Devolve. Aquilo que não é meu.
E o entrego de volta assim para Deus. Devolvo. Devolvo. Então, gente, muita atenção com isso, tá? Muita atenção, ainda mais agora, né? Esse período aqui, 31, 1º, 2 de novembro, o pessoal começa a fazer um monte de porcaiada e não sabe, né? Fica invocando aí as coisas. Depois estão tomando na tarraqueta, estão morrendo aí vivos. Não sabem por quê. Maldade. Maldade é que fazem para os outros. Bom, porque certamente o filho do homem vai, como está escrito a respeito, mas ai daquele com quem o filho do homem é entregue, ai daquele que faz porcarias espirituais para os outros, que entra no território espiritual dos outros. Ai daquele que tenta mudar o destino dos outros. É destino do filho, é destino da filha, da cunhada, do irmão, do sogro, da sogra, da vizinha, né? Enfim. Não, eu quero é que ela se lasque. Não é assim? É. Vocês estão pensando que eu não sei? As coisas vêm para mim, gente. Umas coisas aí que só por Deus. Ai, mas você é católica? Como que você sabe dessas coisas? Sabendo, eu estudo. Vocês estão pensando o quê? Então, olha só. Ai daquele por quem o filho do homem. Quem era o filho do homem? Era Jesus. Era o justo. Não mexa com o justo, ainda mais se é um justo que acredita em Deus de verdade, né? Não mexa, não mexa, porque, gente, eu tenho até dó de quem mexe com as pessoas que são realmente de Deus. Que volta, volta tudo! Melhor seria para que este homem não tivesse nascido. Bom, palavra de Jesus. Ou seja, você faz o mal. Melhor seria você não ter nascido. É isso que Jesus está dizendo, tá? Se você faz mandinga, se você faz trabalhos espirituais para os outros, se você faz maldades, melhor era você não ter nascido. É o que Jesus está falando aqui para Judas, né? Porque o que Judas fez com ele era melhor realmente que ele não tivesse nascido. Ai, eu não acredito em Jesus, problema seu, porque qualquer coisa está acontecendo. Você pode não acreditar em Jesus, mas a lei universal, a lei de Deus, ela funciona para todo mundo. Seja rico, seja pobre, seja doente, seja preto, seja branco, amarelo, azul, vermelho, do Zoroastra, do Candomblé, da Umbanda, do catolicismo. Dos evangélicos, dos cristãos, dos islâmicos, enfim, da teosofia, não interessa onde você acredita. Ah, eu sou filósofo, não interessa. A lei de Deus funciona também para você, querido, querida. Então, pratica o mal, vai fazer maldades espirituais para Deus, depois você não sabe por que que você está passando um monte de tranqueira. O memorial da ceia pascal. Tendo tomado o pão e pronunciado a bênção, partiu e lhes deu, e disse: Tomai, isto é o meu corpo. Aqui, nesse ponto aqui, a Igreja Católica pega daqui para fazer a ceia, para fazer a Eucaristia, tá, gente? Então, olha só. Pronunciando a bênção, partiu e deu e disse. Lembra quando o sacerdote lá na Igreja Católica fala: Tomai, tomai isto, este é o meu corpo. E tendo tomado o cálice, aí o sacerdote toma o cálice, que é o vinho, e dando graças, deu-lhes a todos e beberam dele. E disse-lhes: Este é o meu sangue, por isso que é usado o vinho.
na Eucaristia, na Igreja Católica. Vocês pensam que eles fazem tudo assim? Ah, eles inventaram? Não, gente, eles tiram daqui, ó. É uma ordem de Jesus, tá? Ele diz assim, ó: tomando o pão, pronunciando a bênção, partiu e lhes deu, e disse: tomai, isto é o meu corpo. Ele dá uma ordem: tomai, isto é o meu corpo. E tendo tomado um cálice, ele tomou um cálice, deu graças e deu a todos os seus discípulos, a todos e beberem dele. E disse: isto é o meu sangue da aliança, que é derramado em favor de muitos. Ou seja, aquele vinho, aquele pão, muito para muita gente é simbólico, mas a partir do momento que está lá todo mundo reunido, a assembleia está lá reunida, fazendo uma anamnese, uma memória ali desse evangelho, a presença real de Cristo está ali também, tá? Amém, eu vos digo, já não mais beberei do fruto da videira até aquele dia, quando o beber de novo no reino de Deus. E tendo cantado os salmos, vocês sabem que os salmos são as orações de Jesus, as orações do povo de Jesus, né? Saíram para o Monte das Oliveiras. Os salmos, pessoal, eles são cantados. Por exemplo, o Salmo 45, eu vou cantar aqui para vocês um pouquinho. Yafiafissa, mebinei, mebinei, Adam, utsahotsahe. Então, eles são cantados, os salmos são cantados, né? É lindo esse salmo, tá? Salmo 45, vai lá ler, né? Bem bonito, é quase uma declaração de amor ao rei. Ao rei que é Deus, é Jesus. Então, olha só. Amém, eu vos digo, já não beberei do fruto da videira até que aquele dia, até aquele dia quando o beber de novo no reino de Deus, ou seja, nós vamos beber esse cálice de novo, esse vinho da videira no reino de Deus. E tendo cantado os salmos, saíram para o Monte das Oliveiras, que é oliveira. Da onde sai a oliveira? O que que sai da oliveira? O azeite. Vocês sabem que eu tomo um shot de azeite todo dia, né? Azeite virgem. 12 colherzinhas, 12 colherinhas. Tô indicando para vocês? Não. Eu tô falando que eu faço isso, tá? Jesus anuncia a negação de Pedro. Disse-lhe Jesus: todos vós ficareis escandalizados, porque está escrito: ferirei o pastor e as ovelhas serão dispersadas. Mas depois de ressuscitado, eu vos precederei na Galileia. Pedro, no entanto, lhe dizia: ainda que todos fiquem escandalizados, eu não ficarei. Disse-lhe Jesus: amém, eu te digo, tu hoje, nesta noite, antes do galo, que o galo cante três vezes me negarás. Mas este insistia: ainda que me seja necessário morrer contigo, não te renegarei. E todos também diziam do mesmo modo. A oração de Jesus no Getsemani. Foram para um lugar cujo nome é Getsemane, e Jesus disse a seus discípulos: sentai-vos aqui enquanto rezo. Tomando consigo à parte Pedro e Tiago e João, começou a sentir pavor e angústia-se. Você sente pavor? Você sente angústia? Então, bem-vindo, você é humano. Jesus era humano e ele sentiu tudo o que é próprio do humano. Sentir aflição, sentir angústia, sentir medo, tá?
Então, fica tranquilo, fica tranquila, porque Jesus também sentiu, ele era humano, tá? Todo humano sente. Disse-lhe: minha alma está triste até a morte, né? Minha alma está triste até a morte. Ficai aqui e vigiai. Tendo-se adiantado um pouco, inclinava-se por terra e rezava. Ora, tem muita gente que diz assim: ah, mas você é muito beata, você é muito não sei o quê, quando eu tô aqui, né? Às vezes, sem querer, as pessoas entram nos quartos e eu tô ali me derramando diante de Deus. Aí, nossa, você é louca, você... não importa. Se Jesus fazia, se meu mestre fazia, por que que eu não vou fazer? Por que que eu não vou fazer? Eu não vou fazer na frente de muita gente, claro que não, mas eu faço diante de Deus, tá? Então ele diz: olha só, ele estava inclinando-se por terra, ou seja, ele estava todo em terra. Se você. Bom, não vou dar esse exemplo, não. Ele estava simplesmente com a cabeça por terra, orando, né? Tendo se adiantado um pouco, inclinava-se por terra e rezava para que, se fosse possível, aquela hora passasse longe dele, aquela angústia, né? Aquilo tudo que ele estava sentindo. E dizia: isso aqui é lindo, gente. E dizia: Abba, Abba, paizinho, paizinho, pai. Tudo te é possível. Afasta de mim este cálice. Não, porém, o que eu quero, mas o que tu queres. Engraçado quando a gente vai para Israel, né? As crianças: Abba, Dag Gadol, né? Olha lá o peixe grande, né? Então, olha só. Não, porém, o que eu quero, mas o que tu queres. E voltou. E os encontrou o quê? Dormindo, eles não aguentavam. E disse a Pedro: Simão, dormes? Não tivestes força para vigiar uma hora? Gente, aqui é muito interessante, porque quando você não tem força, você não vigia, você não ora. Por isso a importância da gente se alimentar direito, para que a gente possa ter força para orar. Às vezes não, a gente não tem força para orar. Por isso, quando a gente está fraco também em relação, a gente está doente, alguma coisa assim, a gente sempre tem alguém que ora por nós. O orar, eu tenho muitas pessoas que às vezes dizem: Francisca, você ora por mim? Aí eu digo: olha, eu não vou orar por você, mas eu vou te apresentar para Deus, eu te entrego nas mãos de Deus. E aí sim, e aí o que que eu faço? Quando já muita gente me pede: Senhor, eis aqui teu filho, ele está necessitado disso, tu conheces ele, tu sabes da situação dele, então eu te apresento ele, né, para que tu observe, para que tu olhe essa situação dele. É assim que eu faço, eu não fico dizendo: ai, faz isso, faz aquilo. Eu não vou me meter em território espiritual dos outros, eu não. De jeito nenhum, eu só entrego a pessoa e acabou. Pode ser filho, pode ser marido, pode ser irmão, pode ser cunhado, pode ser amigo, pode ser, enfim. Eu tive uma vez, eu tive uma vizinha, ela já morreu. Quando ela estava assim no estado bem quase terminal, ela disse: Francisca, ora para o teu Deus que pelo menos ele me tire esta dor, ou que ele me leve definitivamente, porque eu não suporto mais as dores que eu sinto. Eu fiz. Uma semana depois, Deus levou ela, do jeito que ela pediu. Ela disse que ela queria que ele tirasse ela, porque ela sabia que já não tinha mais chance de viver, mas que ele tirasse a dor dela, né? Depois o marido dela veio e conversou comigo e disse assim: Fulana falou com você?
falou. Mas daí eu entendi, porque ela tinha umas coisinhas comigo também, por causa da fofocaiada aqui que o pessoal inventava. Então ela se afastou de mim. Depois, quando ela ficou bem em estado terminal, ela veio, assim. E aí ela pediu: pede para o teu Deus. E eu achava que o Deus dela era o mesmo que o meu. Não se iludam, nem todo mundo tem o mesmo Deus que às vezes a gente tem, né? Mas ela pediu assim que. E aí eu entreguei: Senhor, tá aqui, tá sofrendo, o Senhor é quem sabe. Uma semana depois ela já tinha ido, fez a passagem. É isso. Bom, então olha só. Aqui Jesus pede, né? Se possível, passa de mim. E voltou e os encontrou dormindo, porque se não tiver força, você não consegue. Às vezes você sofre ataques espirituais que você nem sabe. Aí você precisa de orações, você precisa ter pessoas de confiança que te coloquem nas mãos de Deus, tá? Porque pessoas que de repente você não confia, em vez de te ajudar, faz é te atrapalhar de uma vez, entendeu? As pessoas são muito egoístas, gente, tá? Não se iludam. Seja até os que vivem com você. Por isso que eu digo: Senhor meu Deus, me proteja dos desejos, das orações dos meus filhos, da minha mãe, do meu pai, dos meus vizinhos, do meu marido, de tudo, porque eu não sei quais são os desejos deles. De repente, meu desejo é um, os desejos deles são outros. Então, eu não, eu faço mesmo assim. Olha só, e voltou e encontrou eles dormindo. Simão, dormes, não tivesse força para vigiar uma hora, vigiai e orai para não entrar, para que não entres em tentação, pois o espírito está sempre pronto. A rua racoda está sempre pronta, né? O espírito de Deus está sempre pronto. Nosso espírito está sempre pronto. Mas a carne é fraca, nossa carne é fraca se a gente não se alimenta direito de coisas boas, de coisas que entram na nossa mente, de coisas boas. E a alimentação também, a gente fica fraco, fraco para orar, né? Então a carne é fraca. E novamente, tendo se afastado, rezou, dizendo a mesma coisa. Tendo voltado novamente, encontrou adormecido, pois seus olhos estavam pesados e não sabiam o que lhe responder. E voltou uma terceira vez e disse: dorme o restante, descansai. Jesus já ficou irritado aqui. Dorme então, vai dormir. Tá cansado? Vai dormir. Acabou, chegou a hora. Eis que o filho do homem é entregue nas mãos dos pecadores. Levantai-vos, vamos. Eis que aquele que me entrega está perto. Jesus sentia, Jesus sabia quando era obsediado, né, pelo seu próprio aluno, né, querendo ser mais do que o mestre. Quantos, gente, quantos? A prisão de Jesus. E logo enquanto ele ainda estava falando, chegou Judas, um dos 12, e com ele uma multidão com espadas e bastões. Da parte dos de quem? Da parte de quem que chegou com espadas e bastões? Da parte de quem? Da parte do mundo religioso. É, da parte do mundo religioso. Da parte de quem? Daquele povo que vive dentro da igreja. Ó, da parte dos sumos sacerdotes, dos escribas, que eram os doutores da lei. Tô falando para vocês que eles só quem assassinou Jesus era tudo buona gente. Ó, dos escribas e dos anciãos, era tudo pai de família, tudo gente de igreja, tudo que dava dízimo, tudo que fazia tzedaká, tudo, mas manipulavam o povo, né, gente? Vocês conseguem enxergar isso nos dias atuais? Vocês conseguem? Pois é. Aquele que o entregara, que o entregava, dera-lhes um sinal, dizendo: aquele que eu beijar é dele, prendei-o e levai-o cautelosamente. Deus me livre.
Esses beijos falsos, misericórdia, sai pra lá. Eu, hein? Esses beijos falsos, olha, se aquele que eu beijar, entendeu? Levai-o cautelosamente. Tendo chegado, aproximando-se dele, logo disse: Rabi, ainda foi falso. Mestre, né? Rabi, e o beijou afetuosamente. Vocês imaginem só, é tipo aquela: Ai, eu gosto de você, eu amo você. Mas por trás tá lá te apunhalando, puxando teu tapete, falando lachonará para você, para os outros de você e tudo, gente. Sai fora, gente falsa, Judas Iscariotes. Então, olha só, beijo afetuosamente, com afeto, tá? Diz que eu não, esse negócio de muito, muito afeto, muito amor, muito, eu desconfio por conta disso, gente. Eu digo, ixi, quando começa, ai, é muito amor, muito amoroso, não sei o que. Digo, tá querendo esconder o quê de trás deste afeto todo, desta afetuosidade, deste amor de não sei o quê? Cuidado, Jesus é quem tá aqui, ó, contando, né? Beijou-o afetuosamente, né? Eles lançaram as mãos sobre ele e o prenderam. Um dos que estavam presentes, tendo puxado a espada, feriu o servo do sumo sacerdote e cortou-lhe a orelha. Complicada, a orelha também tem um significado, tá, gente? Vocês percebem aqui, por exemplo, não pode. Jesus vai dizer que não é para fazer. Por quê? A nossa orelha, aqui, ó. Percebam aqui, a nossa orelha, ela tem um formato de um feto. Aqui, ó. É um feto. A nossa orelha somos nós, de cabeça para baixo. Aqui, ó. Um feto de cabeça para baixo. Aqui, ó. A nossa orelha, ela representa um feto, tá? Um feto. Então, olha só o que que Jesus vai dizer. Prenderam um que estava puxando a espada, feriu o servo do sumo sacerdote e cortou-lhe a orelha. Imagina, nossa orelha, ó, é um feto de cabeça para baixo, tá? Como que você sabe isso? Acupuntura, gente. Medicina tradicional chinesa. Aí, enfim. Linguagem do corpo. Enfim. Aprendam a ler os seus corpos, tá? Aqui, por exemplo, já falei para você. Ó, aqui são os nossos braços. Aqui é a nossa vagina. Aqui, ó, é o pênis dos meninos. O pênis dos meninos. Aqui é o nosso órgão interno feminino, reprodutor, enfim, tem um monte de coisa aí. Depois vocês vão aprender sobre isso, tá? Então o que ele fez? Tirou, né? Eles cortaram a orelha do servo do sumo sacerdote. Tendo tomado a palavra, Jesus lhe disse: Como contra um bandido saístes para aprisionar-me? Com espadas e paus. Todos os dias estive junto a vós no templo, ensinando e não me prendestes. Mas é para que se cumpra as escrituras. As escrituras é a Torá, tá, gente? E todos o abandonaram fugindo. Ou seja, quando o líder religioso, quando o líder, o governante é pego, é preso, todo mundo se afasta dele, né? Vocês lembram quando aconteceu agora, no último governo com Bolsonaro? Todo mundo quis se afastar dele. Por quê? Rei morto é rei posto. Ainda não tá morto, mas ele foi posto para fora, né? Então, e fugiram. Um jovenzinho acompanhava, enrolado em um pano de linho sobre o corpo nu. Prestem atenção. O linho. O lençol de linho serve para quê, gente? Nas escrituras. Serve para enrolar um corpo morto, tá? Leiam o meu artigo sobre especiarias aromáticas
no sepultamento de Jesus. Lá também eu explico sobre essa questão. E o linho também representa a justiça de Deus, tá? Eu tenho bastante roupa de linho, ó. Tô com uma saia aqui de linho. Eu uso bastante linho. O pano de linho sobre o corpo nu. E prenderam-no, mas ele, deixando para trás o pano de linho, fugiu nu. Jesus perante o Sinédrio. O Sinédrio é o Senado, tá? Os 70 judeus, 70 sábios, povo de Israel. Conduziram Jesus ao sumo sacerdote e reuniram-se todos os sumos sacerdotes e anciãos e os escribas. Pedro o seguiu de longe até o interior do pátio do sumo sacerdote. Ele estava sentado com os criados e se aquecia ao fogo. Os sumos sacerdotes e todo o sinédrio procuravam um testemunho contra Jesus para condená-lo à morte. Mas não encontravam. De fato, muitos davam falso testemunho contra ele, mas os testemunhos não eram concordes entre si, não eram coesos, né? Alguns tendo se levantado, davam falso testemunho contra ele, dizendo: nós o ouvimos dizer, eu destruirei este santuário feito por mãos humanas, e em 3 dias edificarei... Ai, meu nariz aqui. E edificarei outro, não feito por mãos humanas. Mas nem assim era concorde o testemunho deles. Tendo-se levantado e colocando-se no centro, o sumo sacerdote perguntou a Jesus: não respondes nada? Só um minutinho, gente, que eu vou fechar aqui uma porta. Tô vindo barulho externo pra cá. Pronto. Cadê? Dizendo: eu destruirei... destruirei com mãos humanas. Mas nem assim eram concorde o testemunho deles. Tendo-se levantado e colocando-se no centro, o sumo sacerdote perguntou a Jesus: não me respondes nada? Ao que estes testemunham contra ti? Mas ele mantinha-se calado e não respondeu nada. Ou seja, Jesus usou aquele direito que ele tem de você permanecer calado, né, diante de uma acusação ou qualquer outro tipo de coisa. O sumo sacerdote novamente o interrogava: tu és o Cristo, tu és o ungido, o filho do bendito? Jesus disse: eu sou. E vereis o filho do homem sentado à direita do poder e vindo com as nuvens do céu. O sumo sacerdote, tendo rasgado suas vestes, disse: que necessidade temos ainda de testemunhas? Ouvistes blasfêmia. Que vos parece? Ora, todos os julgaram réu de morte. Alguns começaram a cuspir nele, cobrir seu rosto, dar-lhe murros e dizer-lhe,